Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal da Engenharia. Eu sou o engenheiro Felipe Rodrigues e no vídeo de hoje, dando continuidade à nossa série de pré-dimensionamento e quantitativo, para o levantamento aí de um orçamento, nós vamos fazer o pré-dimensionamento dos elementos de fundação. Serão dois vídeos. Esse vídeo nós vamos falar sobre sapatas e no próximo vídeo nós vamos falar sobre blocos sobre estacas, que são os dois tipos aí de fundações mais difundidos aqui no Brasil, portanto, os dois que nós vamos trabalhar em cima. Tá certo? Antes de começar o vídeo, eu quero dar um recado para vocês que no nosso Instagram hoje, no momento que esse vídeo saiu, nós vamos fazer o sorteio para quem está participando lá do sorteio dos 10 mil seguidores. Nós já chegamos aos 10 mil seguidores e, portanto, conforme prometido, eu vou sortear um curso da nossa plataforma. Qualquer curso vale salientar. Você vai escolher, né? obviamente você já uh, participou, que foi no vídeo passado que eu coloquei, inclusive. Tá certo? Então corre para lá para ver se você foi sorteado. Se você for sorteado, provavelmente vai receber uma notificação aí no seu Instagram. Beleza? Então vamos para o vídeo. Pessoal, antes de começar esse vídeo, é importante que vocês tenham assistido o vídeo passado, onde nós fizemos o pré-dimensionamento deste pilar P5. Porque nós vamos utilizar ele como referência para o pré-dimensionamento das fundações. Tá certo? Eu vou deixar um segundo vídeo também, vai aparecer um cardzinho para vocês aí em cima com os dois vídeos. Você assiste primeiro o que está em primeiro aí, que é o vídeo uh, de área de sapata como encontrar a área de sapata e depois você assiste o pré dimensionamento de pilares se você ainda não tiver assistido é importante que você tenha assistido esses dois vídeos para entender o que nós vamos fazer neste vídeo aqui tá então se você já voltou já assistiu aqueles dois vídeos vamos prosseguir aqui com a ideia principal deste vídeo bom quando eu trabalho com pré dimensionamento pessoal uh, para elementos de fundação Existem dois pré-dimensionamentos distintos. O pré-dimensionamento para estrutura, que é feito ah, ao mesmo tempo ali com o dimensionamento, né? pega as cargas dos pilares, as cargas reais dos pilares e fazemos o pré-dimensionamento. E o pré-dimensionamento de quantitativo, que é o nosso caso. Nós vamos fazer o pré-dimensionamento de quantitativo. Nós temos aqui a planta do nosso projeto, tá? Eu fiz ela aqui em AutoCAD porque neste vídeo em específico e no próximo, eu vou disponibilizar para vocês uma planilha, tá? Que vai fazer esses cálculos. Eu vou mostrar para vocês como se faz isso manualmente, no caso aqui das sapatas, para que vocês tenham a noção da teoria envolvida por trás da planilha, tá? Então, se eu disser para vocês que com a carga deste pilar P5, só com a carga deste pilar P5, é possível pré-dimensionar para quantitativo todos os demais pilares. Aí vocês me perguntam: "Mas Felipe, que bruxaria é essa que você vai fazer?". Bom, essa é uma técnica que eu desenvolvi para fazer quantitativo, tá? Por quê? Porque a teoria envolvida, ela é muito coerente quando nós estamos fazendo um levantamento prévio de custos e tudo mais, que é a seguinte teoria. Esse pilar P5 é um pilar de centro. Conforme nós vimos na aula lá de pré-dimensionamento de pilares, nós sabemos que esse pilar de centro é o pilar que mais recebe carga, porque ele tem uma área de influência maior, que, se, que se chega a ser quatro vezes maior, por exemplo, do que a área de influência de um pilar de canto obviamente que isso ignorando as questões de momento, né, que essas vigas nos pilares de canto vão gerar, tá certo? mas isso é um outro, porém. Uh, considerando este pilar de centro, aplicando fatores de equivalência em nos outros dois tipos de pilares, é possível encontrar uma carga aproximada para o pilar de canto e para o pilar de extremidade. Como assim, Felipe? Explica melhor isso. Bom, se o pilar de centro, no caso aqui o pilar P5, é um pilar de centro e nós comprovamos que ele é o pilar mais carregado do nosso projeto, correto? Ele tem uma área de equivalência que nós vamos uh, equivaler a 1. Ou seja, ele tem uma área de influência, a maior área de influência, que equivale a um fator de equivalência de 1. Mas como assim? Se esse vale 1 e o pilar de canto equivale a 1 quarto da área de influência do pilar P5, o fator de equivalência do pilar 1, que é um pilar de canto, vai equivaler a 25% da carga do pilar P5, que é um pilar de centro. E um pilar de extremidade, que no caso aqui nós temos o pilar P4, ele tem uma área de equivalência, uma área de influência que vai equivaler à metade da área de um pilar de centro. Portanto, o seu fator de equivalência será de 50%. Então, só para vocês entenderem, eu vou abrir aqui uma planilhinha e aplicar isso com números. Como que funciona? Imagine o seguinte, nós temos um pilar que tem, por exemplo, 100 toneladas. 100 toneladas é a carga de um pilar de centro. Que é este pilar aqui. Imagine que esse pilar P5 tem 100 toneladas. Okay? Então, nós já sabemos que esse pilar é o pilar mais carregado do projeto, observando assim meio por cima, obviamente. É o pilar mais carregado, é um pilar de centro. Okay? Você tem que obrigatoriamente pegar um pilar de centro e que seja uh, o pilar mais carregado ou tenha grande probabilidade de ser o pilar mais carregado. Então, este pilar de 100 toneladas ele é um pilar de centro. Então, posso até colocar aqui, ó, pilar de centro. Porém, eu preciso saber qual é a carga de um pilar de canto. Um pilar de canto ele tem uma área de influência que equivale a um quarto da área de influência de um pilar de centro. Então, a, área, o, a carga de um pilar de canto vai ser os, as 100 toneladas vezes 25%, ou 0,25. Portanto, 25 toneladas. Então, esse aqui é um pilar de canto. E um pilar de extremidade vai ser a carga de 100 toneladas vezes 50%, ou um fator de equivalência de 0,5, que vai dar 50 toneladas. Então, esse é um pilar de extremidade. Com isso, sabendo a carga do pilar de centro mais carregado, nós conseguimos saber a carga de todos os demais pilares da minha edificação. Simples, né, pessoal? Com essa carga, eu posso, por exemplo, utilizar aquela equaçãozinha que vocês provavelmente quem assistiu, né, viu lá na área de sapata, que pega o valor de SPT dividido por 5 vezes 10 para encontrar em toneladas, no caso, né? Uh, eu consigo encontrar qual é a capacidade de carga de, uh, do solo que eu estou trabalhando. Tá? Então, digamos que eu, tenha um lá eu tenho um SPT de 10. Vou dividir por 5, eu tenho tá um SPT de 2, certo? Vezes 10.000, mil, isso vai equivaler uh, a 20 toneladas por metro quadrado. Então, em um metro quadrado, eu tenho... Uh, a capacidade de absorver tensões de 20 toneladas. Certo? Então é simples. Com, essa, uh, com esse entendimento, uh, a gente consegue montar, que foi o caso aqui, né? nós montamos uma planilha para que vocês possam encontrar qual é a dimensão de cada sapata para cada pilar. Então vamos entender. Como que funciona essa planilha? Vamos ler aqui as instruções de uso, primeiramente. Essa planilha só deve ser utilizada para pré-dimensionamento. E ao pré-dimensionamento de quantitativo, tá, pessoal? Preencha apenas as células azuis. Então, nós temos aqui quatro células azuis. E temos também que uh, preencher aqui uh, os campos de, do tipo de pilar, tá? Que é a caixa de seleção. Uh, a carga do pilar padrão deve ser de um pilar de centro mais carregado, coletando as cargas por área de influência, exatamente como nós fizemos na aula de capacidade de, de pré-dimensionamento de pilares. Tá certo? A capacidade do solo é baseada no SPT. Então, é importante vocês terem isso daqui, ó, um laudo de SPT. Tá certo? Com esse laudo de SPT, vocês vão extrair qual é o SPT das primeiras camadas para conseguir utilizar a planilha. Tá legal? Com essas informações é possível utilizar esta planilha aqui. Então vamos lá, eu vou montar a planilha para vocês, vocês vão ver como é simples. Primeira informação que nós temos que preencher: menor dimensão do pilar. Nós temos um pilar para a nossa obra toda de 15 por 30. Então, a menor dimensão é 15 e a maior dimensão é 30. Lembrando que aqui nós estamos trabalhando em centímetros. O SPT. Aqui nós temos o menor SPT das três primeiras camadas. Então, nós temos aqui o laudo de SPT e temos um SPT de 3, um SPT de 4 e um SPT de 5. Nós podemos fazer de duas formas. Uma que vai mais a favor da segurança, que é pegar o menor dessas três primeiras camadas, considerando que você fez esse laudo de SPT com o terreno já terraplanado. Tá? Então, você já está no nível de implantação de obra. Você vai fazer, no máximo, uma escavação ali de 40, 50 centímetros para acomodar a sua sapata. Então, em teoria... São essas três primeiras camadas ou quatro primeiras camadas. Nesse caso, nós vamos pegar as três primeiras camadas. Podemos pegar o menor entre as três, né, o menor valor de Aspt entre os três, ou a média dos três primeiros. O menor daria 3. A média entre os três primeiros, 3 com 4 com 5, dá 12, dividido por 3, dá 4. Portanto, a média seria 4. Nesse caso eu vou utilizar a média, tá certo mas você pode ficar entre um e outro ou a média ou o mais desfavorável aí você está indo a favor da segurança. Então nesse caso, para utilizar a média eu venho aqui e vou colocar a média de 4. o SPT não tem unidade ele tem o um valor de 4 que significa que foi necessário quatro golpes para descer o equivalente ali a 30 centímetros, tá certo? Então mais ou menos isso que o SPT uh, quer dizer no laudo de SPT. Nesse caso ele já vai calcular para a gente aqui a capacidade desse solo, que é exatamente aquela equaçãozinha que vocês aprenderam no vídeo de área de sapata, que é o SPT dividido por 5 vezes 10, nesse caso, para dar em tonelada. Que vejam aqui, a nossa unidade está em tonelada e não em quilograma por metro quadrado. Aqui está em tonelada por metro quadrado. Então, eu tenho uma capacidade nesse solo de 8 toneladas por metro quadrado. Então, imagine uma sapata de 1 um por 1, um, eu consigo colocar um pilar que vai descarregar 8 toneladas e esse solo, teoricamente, consegue resistir. Ok, com todos os fatores de segurança e blá blá blá. Então, essa é a capacidade do solo. Aqui, nós temos que colocar a carga do pilar de centro mais carregado, que é justamente este pilar 5 que nós temos aqui, que encontramos na última aula. Nós encontramos que ele tem uma carga próxima de 27 toneladas. Tá certo? Então 27 toneladas é a carga pura desse pilar, sem considerar, é, excentricidade sem considerar é, desaprumos, nada disso. Nós estamos pegando a carga pura desse pilar. Então, para que a gente possa ajustar um pouquinho melhor essa carga, nós podemos colocar 10% a mais em cima dessa carga. Se tem 27 toneladas, eu posso abrir aqui a calculadora para vocês: 27 vezes 1.1 para somar 10% eu tenho 29,7 toneladas. Esses 10% é uma margem de segurança para considerar esse desaprumo, excentricidades, uh, que é gerado até pela questão de flexo ou compressão e tudo mais. Então, eu aplico 10% só por desencargo de consciência. Mas como é pré-dimensionamento, eu poderia muito bem colocar os 27 aqui, daria pouca diferença, tá? Mas vamos colocar esses 10%, porque eu recomendo que vocês façam isso. 10%, então a carga do pilar padrão, nós vamos colocar aqui como 29,7 toneladas. 29,7 toneladas. E agora começa a brincadeira. Nós temos aqui 20 pilares. Nesta obra aqui, nós temos 14 pilares no total. O que nós temos que preencher? O tipo de pilar. Então, vejam só, eu tenho aqui três tipos de pilares: pilar de centro, pilar de extremidade e pilar de canto. Como que eu faço para observar isso? Por exemplo, começando pelo pilar 1. Um. O pilar 1 um, tem duas vigas que morrem nele. Então, nitidamente, aqui, ó, ele é um pilar de canto. Né? Ele fica bem no vértice aqui de duas vigas. Então, isso é o que caracteriza um pilar de canto. Então, aqui na planilha, eu venho e coloco que o pilar 1 é um pilar de canto. Automaticamente, ele vai preencher a carga desse pilar baseado nesta carga que nós colocamos aqui anteriormente. Então, como a nossa carga tem 29,7 toneladas, esse 7,42 é justamente 1 quarto de 29,7. Então, se eu fizer aqui, ó, isso aqui dividido por 4. Dá exatamente 7,42 uh, de resultado, né? 7,42 toneladas de carga. Por quê? Porque o pilar de canto tem um fator de equivalência de 25% em relação a um pilar de centro. O pilar P2, vamos observar o pilar P2. O pilar P2, assim como o pilar P1, ele também se caracteriza como um pilar de canto. Porém, ele tem uma observação. Ele tem esta viga aqui, ó, que se apoia em outra viga, mas está muito próximo desse pilar P2. Então, apesar de ter características de pilar de canto, nós podemos considerar nesta planilha que ele é um pilar de extremidade, porque esta viga vai descarregar quase que 100% neste pilar P2. Então, neste pilar em específico. Nós vamos considerar ele como um pilar de extremidade, como se tivesse uma viga contínua aqui e uma viga aqui. Tá certo? Então, o pilar P2 é um pilar de extremidade. Fazendo isso, vejam só que ele já calcula a área da nossa sapata. 9.280 92, é, centímetros né, quadrados, que vai dar aproximadamente aí 92 dois 0,92 metros quadrados, né? uma largura de 90 centímetros por 1,5, então uma sapata de 90 por 1,5, com uma altura de 30 centímetros no total e uma altura de saia de 15 centímetros. A altura total é essa altura aqui ó, do desenho, Tá vendo? A altura de saia é essa alturinha aqui, ó, onde nós temos a o concreto. Sem nenhuma inclinação, né? na vertical aqui. Ó. Então ele vai na vertical 15 centímetros, aí ele começa a inclinar aqui, porque não é necessário fazer um bloco quadrado, por exemplo, acabando com uma altura total de 30 centímetros. Ok? Simples, até aí, sem segredo. Aí, nós podemos fazer isso para todos os pilares. Eu já fiz isso para todos os pilares, né? mas eu vou fazer isso com os pilares principais para vocês. O pilar P3, ele é um pilar de canto, né? Sem exceção, não tem nenhuma viga próxima dele, então ele é um pilar de canto. Então eu venho aqui e coloco pilar de canto. Pilar P4. O pilar de P4 é um pilar de extremidade, tem uma viga contínua sobre ele e uma viga que morre nele, e isso é característica de um pilar de extremidade. Então pilar P4 de extremidade. O pilar P5, como nós já sabemos, é um pilar de centro. Então, aqui é um pilar de centro. Pilar P6 é um pilar de extremidade. Pilar P7 é um pilar de canto. Então, extremidade aqui. Canto no 7. Né? O pilar P8 ele é um pilar de extremidade. Porque tem uma viga contínua sobre ele e uma viga que morre nele. Então, Pilar de extremidade. O pilar P9, vejam só, o pilar P9 ele é um pilar de extremidade. Porém, ele tem uma viga que morre muito próximo dele, que se apoia em outra viga. Essa carga dessa viga vai ser 100% direcionada ao pilar P9. Então, ele deve ser considerado, nesse caso, como um pilar de centro, e não como um pilar de extremidade. Então, eu venho aqui e coloco pilar de centro. O pilar P11. O pilar P10, desculpe. Ele é um pilar de extremidade. Então eu venho aqui, um pilar de extremidade. Apesar de ter uma viga próxima dele aqui, temos uma laje pequenininha aqui, né? Então podemos considerar ele como um pilar de extremidade. Pilar P11, ele é um pilar de canto. O pilar P12 também, o pilar P13 é de extremidade e o pilar 14 é de canto. Então o pilar P11 é de canto. O pilar P12 é de canto, o pilar P13 é de extremidade e o pilar P14 é de canto. E vamos analisar o resultado desta planilha. Nós temos aqui três tipos de sapatas. Nós temos uma sapata de 90 por 1,5, 90 cm por 1,5 m. Nós temos uma sapata de 1,30 por 1,45 por 40 cm de altura e nós temos uma sapata de 90 por 2,5. Então, nós temos uma sapata para o pilar de centro, o pilar P5 no caso, que tem 2 metros de dimensão, quase 2 por 2, porque o nosso solo ele oferece uma capacidade de carga limitada, ele é um solo ruim. Né? Então, é necessário fazer uma análise de custo em relação ao valor de concreto empregado aqui nas sapatas, para comparado, por exemplo, com o bloco sobre estacas. Porque o bloco sobre estacas neste laudo de SPT ele tem aqui as três primeiras camadas uma camada ruim, né? Pode ser uma camada vegetal aqui, uma camada com uma argila muito ruim. E a partir do quarto metro, ele começa a melhorar. Pula para 7, para 11, para 12, para 13, para 15, aqui a 8 metros de profundidade. Então, teoricamente, a gente pode trabalhar aqui com estacas de 6 metros de profundidade, né? uh, considerando ali a capacidade de carga, por exemplo, uh, dessas faixas que tem uma maior resistência. Então, a estaca ela vai buscar mais resistência. Então, pode ser que ela ofereça um custo-benefício melhor para esta obra. Então, na análise final, que nós podemos observar aqui? Ó, o volume de concreto para fazer todos os pilares, né, do pilar 1 ao pilar 14, nós vamos gastar aproximadamente 9 metros cúbicos de concreto. Ok? Então, esses 9 metros cúbicos de concreto é para fazer as sapatas, desconsiderando, por exemplo, vigas baldrame, vigas de travamento ou vigas alavanca, se for necessário. E isso vai me equivaler a uma, uma carga de aço, uma taxa de aço de 810 quilos. Então, para 9 metros cúbicos, 810 quilos de aço para fazer a armadura. Dessas sapatas. Ok? Então, o pré-dimensionamento foi baseado nisso daqui que nós fizemos. Pegamos aqui pilar de centro, aplicamos fatores de equivalência de 25% e de 50% para o pilar de canto e pilar de extremidade, respectivamente, e encontramos a equivalência de carga. Com a equivalência de carga, encontramos aqui as suas áreas de sapata. Considerando a capacidade do solo oferecido no laudo de SPT. Aí você me fala, mas, Felipe, eu não tenho laudo de SPT. Qual o valor que eu posso considerar? Bom, pessoal, aí acaba ficando complicado, né? Eu sugiro sempre que a melhor alternativa é fazer o laudo de SPT. Você tenta convencer o seu cliente que o laudo de SPT é fundamental, porque se não tiver o laudo de SPT, os elementos de fundação podem ficar até cinco vezes mais caros. Por quê? Quando você não tem um laudo de SPT, você tem que considerar o pior solo possível. Então, você consideraria aqui um SPT de 2, por exemplo. Que é o pior laudo de SPT possível. Dois golpes para descer ali, o equivalente a 30 centímetros. Aí você vai ter aproximadamente 24 metros cúbicos de concreto. Olha a diferença: de 2 para 4 metros. O valor de SPT. Então, aqui de 2 eu tenho 24 metros cúbicos e para 4 eu tenho 9 metros cúbicos. Isso significa o quê? Quase três vezes mais o custo. Né? Isso considerando que eu tenho aqui nesse caso um solo ruim. Mas imaginem que o cliente não quis fazer o laudo de SPT, mas o, o solo dele ele é um solo bom. Mas, como você não tem a certeza, você utiliza dois. Mas, na verdade, ele tem um solo que tem ali uma média de SPT nas camadas iniciais de 10, por exemplo. Aí você tem de 3 metros cúbicos para 24 metros cúbicos. Então, é uma diferença gigantesca de capacidade de carga. Então, isso influencia e muito nos elementos de fundação. Ok, pessoal. Então, era mais ou menos isso que eu queria trazer com esse vídeo. No próximo vídeo, eu vou trazer uma planilha igual a essa para vocês, porém para pré-dimensionar blocos sobre estacas. Ele vai dimensionar a estaca e vai pré-dimensionar os blocos sobre estacas, com as suas dimensões e tudo mais, e também calcular o volume de concreto e o aço no final. Ok? Então, essa planilha, pessoal, quem quiser baixar ela, é simples, tá? Ah, como ele é um, um trabalho mais elaborado, quem quiser ter acesso a essa planilha vai pedir para o robozinho lá do Instagram. É só comentar lá no direct do Instagram que você quer a planilha de pré-dimensionamento. E aí você vai receber as duas planilhas, tá? Um link para você baixar as duas planilhas. E você tem também que seguir o perfil do Instagram para ter acesso a essas duas planilhas. Vai lá, segue o perfil do Instagram e vai no direct do Instagram e pede a planilha de pré-dimensionamento de fundação. Você recebe as duas planilhas direto no seu Instagram, ok? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, compartilhe, se for possível. Eu aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu e até lá.